My name is Hannah. Meu nome é Hannah Warren. Eu sou fundadora da Jhulae e ex-bolsista do Rotary na Índia. Maheshwar é um vilarejo às margens do rio Narmada, no estado de Madhya Pradesh. Tecer é uma tradição local e hoje há mais de 4 mil tecelãs morando lá. Vim aqui pela primeira vez para fotografar as tecelãs usando saris tecidos por elas. Fiquei surpresa quando percebi que elas não tinham dinheiro sequer para pagar por um dos saris que teciam. Apesar de super talentosas e habilidosas, elas não tinham condições de comprar um sari. Elas me inspiraram a começar um projeto para capacitá-las a se tornarem independentes financeiramente e se libertarem das pessoas que exploravam seu trabalho. Então eu decidi criar a Jhulae, um empreendimento sem fins lucrativos que tem o objetivo de investir em mulheres para que elas tenham um futuro próspero para si mesmas, suas famílias e comunidades. O Rotary ajudou a ampliarmos a dimensão do projeto. Agora, 2 anos depois, trabalhamos com mais de 100 mulheres. Nossa meta é trabalhar com mais de 1000 tecelãs, porque acreditamos que o investimento em mulheres pode ter resultados sustentáveis e mensuráveis nesta comunidade, o que ajudará a combater o trabalho infantil e o ciclo de pobreza crônica.